Avanti, muore la mossa! E aí, Nestor, o que você tá achando desses treinos aí de sábado debaixo dessa chuva? Ah, tá difícil, né, cara? Não tô acostumado a andar nesse tipo de terreno. Só que é aquela história, né? Tá ruim pra mim, tá ruim pra todo mundo. Mas tem um trecho que tá muito difícil de andar, que é o trecho da mata lá em cima. Mas só que daqui a pouco eu começo a pegar a mão aí. É, essa chuva parece que vai limpar um pouco mais. A galera tá passando legal aí também. Vamos ver o que vai rolar, né? Ontem eu tomei uma grota aí. Mas graças a Deus tudo bem. E tô animado pra prova aí, porque a gente quase não tem prova aqui no Rio, embaixo de chuva, né? Então pra gente é muito importante, a gente não pode perder essas provas assim, porque é raro. E dá muita mão, dá muita base. Então tô achando legal. Eu acho que o rolê vai começar a fluir. Vamos ver como é que vai ser aí, mas acho que vai começar a fluir. É isso aí, Clube Radical. Vamos, Nestor, vamos, Nestor!